0 em Paranaguá. 2-0 em cima do Rio Branco. Já a gente passa todos os jogos para você. Tenta chegar lá no campo de ataque o Luizinho pelo time do Paraná Clube. Vem a proteção ali do Alex. O Luizinho insiste, vai em cima dele, vai levando ali pertinho da bandeira do escanteio. Tirou lá o João Paulo. Disse que foi agarrado ali pelo Alex Alves. O árbitro não entendeu assim, nenhum assistente. A bola é do Paraná Clube. O Paraná tenta chegar lá no campo de ataque. Também o Capixaba adiantou bem, Alex. O Atlético empatou 0-0. Curitiba vai vencendo o Nacional, vai largando, vai se soltando da liderança. Tenta sair jogando ali o Luizinho. Anda pra frente, aparece o quarto Alex. Boa recuperação, lá vem o Wellington. Seria a bola pro Luizinho. Bem bacana sobre aqui, sobre a cidade de Ponta Grossa. A gente já mostrou, né, na primeira rodada. Nós estivemos aqui acompanhando o jogo do Curitiba, né, aquele 0-0. Gilton, Wellington soltou na velocidade lá pro Luizinho para tentar chegar pela esquerda. Dividida por baixo, aparece o Alex. Lateral batido. Tem distância. Lateral moderno. Joga a bola na grande área. O desvio do Alex. Subiu com a zaga do Paraná Clube, a bola veio mesmo lá de longe. E veja só, ele sobe atrás do Anderson, desvio de cabeça. Pega de jeito o Luiz Carlos e o Operário sai com vantagem aqui em Ponta Grossa. 25, segundo tempo de jogo. Alex, camisa número 3, Operário 1, Paraná Clube 0. Toca na trave, quando o Luizinho confere, a bola já tinha entrado. Estamos agora para todo o estado do Paraná. Terminou em Cianorte. Londrina empatou em cima da hora com o Cianorte. Tocando ali pelo meio para o Everton. Tenta fazer o cruzamento para a grande área. Ficou no peito do Alex. Maicon. A bola ficou espirrada na grande área. Alexandre Oliveira tentou, voltou para Celso. Foram 25 jogos do Luiz Evaristo, né, à frente do time. Com 8 vitórias, 10 empates e 7 derrotas. Põe aqui na RPC TV. Tem vantagem o Londrina pela direita. Ela vai com o Michael para cruzar a bola para a grande área. Falhou o Neguete. Vai tentar o rebote agora o Joel. Deu passe. Subam os dois, né? Olha o lançamento para o campo de ataque. Vai tentar chegar o Londrina com perigo com o Everton na grande área. Teve um primeiro corte tirado o Alex. Foi preciso na bola agora o Alex, hein? Ele recebe a bola de volta do Rony. Tenta uma ligação direta lá do dia com você. Fanta! Campeonato Paranaense. E com relação ao Emerson, segundo o preparador físico Glidston Ananias, ele deve voltar dentro de 3 semanas a treinar com o restante do elenco coritibano. São jogadores que estão... David se movimenta, segura, tenta escapulir. Ainda o David conseguiu vencer. De novo ali, tentou o lance com o Djair. A bola vai chegando no Arthur. Bem no lance, ele bem, o Alex Moraes. Ele briga, vai pro chão, se enrola toda, a bola sai favorecendo o Operário. Ele vai brigando ali, porque o Arthur, para dominar essa bola... Eles estão se estranhando, agora há pouco chegaram a trocar empurrões no gramado. Robinho faz cruzamento. Lá atrás, bem, o Alex Moraes. Aí você está vendo que o Arthur já vem ali, tentando fazer das suas. Na perna direita, ameaçou, primeiro ficou, segundo também, bem na marcação, lá atrás, o Edmar. Edmar e Alex Moraes. Pouco não marca. Alex segura. Canhotinha mágica. Botou na grande área, na direção do Rui Dias. Primeiros instantes, você acompanhando o pontapé inicial, a largada do Paranaense de 2013. É o Chico, a marcação em cima. Lançamento para ninguém lá atrás, o Alex para cortar. O Alex Moraes. Bem mais, como que eu posso dizer, mais tranquilo no jogo. Está chegando com mais perigo aí do que o próprio Curitiba, que ainda não se encontrou, muito burocrático. Marcação. Deu o drible errado. Olha o cruzamento para a grande área, vai sobrando. Quem, o pessoal que tá vendo ali deve ter algum motivo para isso, mas a participação dos dois laterais nesse primeiro tempo foi praticamente nenhuma.
Vamos chegando a 42 minutos nesse primeiro tempo. Nada ligou ainda. Aí o Eltinho para estourar. Lá atrás o Alex Moraes. Reitores, né? É, o time tem 31 jogadores, 6 apenas do ano passado, além da comissão técnica comandada pelo Luiz Evaristo, que já está roubo. E de condicionamento físico ainda bem abaixo. E a chuva chegou. É o Tinho para botar na grande área, na direção do Rafael Silva. Aparecendo mais no jogo, Primão. Vai-se embora o Anderson, Paulo Sérgio chegou para atrapalhar, a bola vai sobrando com o Morales. Caiu na grande área o... Depois do jogo contra o Curitiba, cai bem. Rony Dias para fazer a cobrança, botou na grande área, olha o toque de cabeça para o gol, a sobra. Luiz Carlos não chegou, ele faz o sassarico para cima do Correia, botou para correr. Linha de fundo, cruzamento vem lá atrás, o Alex Moraes para cortar. Lúcio Flávio segurou, ajeitou, faz o break, ninguém chega para jogar com ele. Tentou jogar na grande área, bate daqui, de lá, lá atrás. E aí você está vendo o Alex Moraes aí na imagem repetida, na recuperada. Capixaba no peito. Aqui o Gilton. Para botar na grande área, na direção... do Moraes, antes o Alex. Gilton tem o Carlinhos para fazer o lance, a marcação do Correia. Carlinhos tenta se virar, Correia em cima, vai embora o Carlinhos. Levou, invadiu, cruzou, pega no Alex Moraes, linha de fundo. Ele ganhou na boa ali do Correia, passou como quis. E depois a presença ali do grandalhão Alex Moraes. Sandro Oliveira está caindo aqui pela esquerda, o Endo vai para o meio, o Silvio, é o Endo, deu de graça ali. De presente. Lá pela direita, Robinho na bola. Vamos ver, o goleiro saiu todo atrapalhado ali de novo. Então, demora na cobrança. Rony Dias botou na área. Que perigo, olha a sobra, tá impedido. Alexandre Oliveira ganhou, botou na frente. E aí, de novo o Bruno na batida. Escanteio pela esquerda, capricha Bruno, capricha, vamos lá, vamos ver. A sobra vai ficar ali, primeiro gol. Vamos lá, Bruno, capricha Bruno, bola no tumulto, tirou dali o Alex Moraes. Esquerda lasca o cruzamento rapidinho aí, Germano. É o que ele fez para alguém chegar, mas tá firme ali a zaga com o Alex Moraes para tirar. Paulista vai pra finta. Passou o Serginho, deu cruzamento, mas é muito alta essa zaga do Operário. Tudo que começou mais cedo, daí tem Paranavaí, Toledo, Londrina e Arapongas. Paraná Clube Curitiba, que é o clássico, né? Que teve imagem agora há pouquinho. E essa partida aqui, Rio Branco. Ainda em dívida, né? A campanha do Operário é um pouco melhor, mas o Operário também tem pretensão. Um ano em maio. O Bairro Branco descendo pelo campo de ataque. Está aí o Bahia. Tentou fazer o cruzamento, subiu, tirou o Alex de cabeça. Tirou o Alex. Londrina 0, Araponga 0. O clássico, né? Paraná Clube 0, Curitiba 0. E esse nosso jogo aqui, Rio Branco 0, Operário 0, com 15 minutos, quase 16. Tenta partir para o campo de ataque agora o time do Rio Branco. Desce na rua aqui o Renan Tavares. Segundo árbitro, o corte do Alex foi na bola. Ele sai para o Curitiba ter vantagem em relação ao Paraná Clube. Nesse momento, ser o primeiro colocado. Não tem nada a ver com técnica. Outra vez bola alta na grande área. Tira de cabeça Alex. Fábio Alves. Tirou. Primeiro do jogo. Bem lá o Fábio Alves. Tentou tocar, mas o passe saiu errado. Alex cortou. O Cazum daqui vai bater. Gol! Cabeça, a segunda festa do Operário. O zagueiro Alex subiu, tocou de cabeça no primeiro pau, sem chance de reflexo pro goleiro Rodrigo Café. Operário na frente de novo, são 19 no segundo tempo. Alex, aí ele, camisa número 3. Operário 2, Rio Branco 1. Jogada ensaiada, ele sobe muito mais que os adversários do Rio Branco, olha só.
subiu com sobra, cabeceou sem chance para o goleiro. Bom segundo tempo entre Rio Branco e Operário. Primeiro tempo.